O Primeira Hora está de volta com Parangolé. Muito bem, muito obrigado, família. Muito obrigado você que acordou. Está sintonizado com a gente, sequência do programa. Parabéns, meu amigo, pelo primeiro ano de programação. Que Deus abençoe sempre sua vida. Sucesso. Pastor Sebastião, tá aí tomando um chimarrão. Fez uma foto. Vamos mostrar o Pastor Sebastião? Obrigado, então, Pastor Sebastião, pelo carinho. Tá com a cuiona lá na mão. Tomando um mate, mas que barbaridade! Isso é muito bom, viu? Temos aqui mais uma foto. Bom dia, Parangolé e toda a sua equipe. Parabéns pelo seu primeiro ano de programa, que vocês tenham muitos e muitos anos de programa. Esse que é muito especial, viu? Muito bem. Quem mandou para cá? Quem mandou para cá? A Maria Júlia, do bairro 14 de Novembro. Opa, beleza, parabéns. Muito obrigado, viu? Obrigado pela sintonia e obrigado pelo carinho de todos vocês, tá certo? Nunca é tarde para sorrir. E a dona Iracema é um exemplo disso. Aos 84 anos, ela fez o seu tratamento com implantes dentários e mudou de vida. Conheça essa história. Com 17 anos, extraí todos os dentes. Ia na cidade do Marumbi, lá que tinha um dentista. Foi lá que eu tirei esses dentes, sabe? Não fez nada para aproveitar o dente. Dava muito bem para fazer alguma coisa, mas não foi feito. Agora surgiu essa oportunidade, porque a minha neta, ela falava, mamãe, leva a avó lá na Oral Sim. Tô feliz, né? Porque agora eu posso comer torresmo. Você viu que chique o depoimento dessa senhorinha aqui? Então ligue para 4539-2200 e volte a sorrir com a Oral Sim, a clínica mais indicada do Brasil. Oral Sim, né, Amandinha? Sim! Vamos que vamos, gente. Agora vamos falar de imunização. Em Cascavel, hoje, segue a vacinação contra a Covid-19. Segunda dose para vacinados com primeira dose até 15 de março. Terceira dose para vacinados com segunda dose até dia 5 de dezembro. Quarta dose para idosos acima de 60 anos, vacinados com a terceira dose até o dia 5 de dezembro. Em todas as unidades de saúde, das 8 horas da manhã às 4 da tarde. Então, ó, daqui a pouquinho já abre lá e você partiu se vacinar, né? Tá bom assim? Olha, dá gosto fazer as compras de Páscoa no Max Atacadista. Você encontra tudo no mesmo lugar, com a economia que só o gigante do preço baixo garante a você. Veja só! É tradição. Dos produtos de Páscoa e tudo mais, você paga menos no Max Atacadista. Caqui, abacate, R$4,97 o quilo. Abacaxi, unidade, poncã, quilo. Repolho, quilo, R$3,97. Melão, mamão, R$5,87 o quilo. Ovo de Páscoa, Kinder, R$60,99. Café, três corações, R$14,89. Posta de tilápia, Cevale, 800 gramas, R$16,98. Ovos de Páscoa, chocolates, bacalhau e azeites em até 10 vezes no cartão creditado ou em até 6 vezes nos demais cartões. O Max Atacadista faz uma Páscoa gigante para você pagar menos. Eu garanto. Viu só? Nas compras de Páscoa e em tudo mais, você confirma que o Max é o gigante do preço baixo. Então, uma boa Páscoa, ou melhor, uma Páscoa gigante para você e para sua família. É um amor! Uhul! Vamos que vamos! Potência! Gente, olha, tem oportunidade em Cascavel para proprietários de imóveis que foram construídos em desacordo com a legislação há 5 anos ou mais. Rogério Antunes chega ao vivo com os detalhes. Bom dia, Rogério! Ótima terça-feira para você. Tá na tela, você que há 1 ano está aqui junto com a gente, né, com o Parangolé no Primeira Hora, trazendo a sua participação, seja gravado, seja ao vivo. Muitíssimo obrigado. Você é uma figura também muito importante aqui no nosso projeto, Rogério.
Com certeza, um trabalho em equipe, né? Todo mundo que faz parte dessa equipe aqui do Primeira Hora, uma abençoada aí terça-feira para você, Parangolé, para nossa equipe e o pessoal que acompanha a gente em casa. Todo mundo comemorando esse um ano, né? Parabéns para você, para Patrícia, para todo mundo que faz parte dessa equipe aqui, uma grande equipe, o pessoal do estúdio, do Twitter, tanta gente enganjada na redação, apurando as informações, né? Muita gente aí do outro lado, nem imagina a quantidade de pessoas que trabalham. JJ que está aqui do outro lado também, todo o pessoal que pula cedinho da cama para trazer a melhor informação para você aí de casa levantar, sair para o trabalho sempre bem informado. É um prazer fazer parte, estar nessa parceria aqui com vocês também, viu, Parangolé? E agora falando da notícia, oportunidade tanto para você aqui de Cascavel regularizar a situação. De repente você fez uma construção aí na sua casa, avançou demais no recuo, alguma metragem a mais que está em desacordo com a lei, e essa construção tem mais de 5 anos, então você tem a oportunidade de regularizar essa situação com a Prefeitura aqui de Cascavel. O prazo já está correndo, segue até o dia 1º de julho, e sobre esse assunto a gente conversou com o Thales, que é presidente do Instituto de Planejamento aqui de Cascavel. Olha só. Seja residencial, industrial, comercial, qualquer tipo de edificação já construída há 5 anos ou mais. O que a gente recomenda é que ela contrate ou entre em contato com um engenheiro civil ou um arquiteto para consultar se ela se enquadra, precisa se enquadrar na lei de regularização ou se ela pode entrar na prefeitura por um processo normal de alvará de construção e habite-se. A lei de regularização, ela é para aquelas edificações que não respeitaram os parâmetros mínimos exigidos pela lei. O que, que são esses parâmetros? É a taxa mínima de ocupação do lote, é o recuo frontal, que muitas vezes as pessoas acabam não respeitando. Então, por isso que é importante ela procurar um profissional, porque ela vai precisar desse profissional para fazer o processo dentro do município. É fundamental você fazer a contratação, então, desse profissional capacitado aí, que vai fazer toda a medição aí do seu imóvel, para saber se existe, então, se você está em acordo com a lei. Caso esteja tudo ok, tranquilo, mas se não estiver, você tem esse prazo então para regularizar a situação com o município. Lembrando para você de casa que todo esse processo é 100% online. O processo como uma regularização é paga uma multa por metro quadrado. É de 0,25 FM, aproximadamente R$13 por metro quadrado. O porquê dessa multa? Porque se fosse pelo processo regular, ela teria que ter recolhido a taxa de alvará de construção e o ISS da obra. Então, nada mais justo do que ter uma multa para compensar isso. Para regularizar é muito simples, também é possível fazer o processo online? Na verdade, só é possível fazer o processo online. Você não precisa vir até a prefeitura, o seu profissional técnico pode fazer todo o processo online. Então, na dúvida, contrate um profissional especializado para fazer todo esse procedimento, viu? Que é 100% pela internet. As outras informações estão lá no nosso portal tarobanews.com. Volto contigo, Paranga. Obrigado a você, Rogério Mantudos, pela participação. Muito obrigado pela grandiosa audiência, você em casa nos acompanhando. Enquanto o Rogério falava ali, evidentemente você em casa acompanhando ali as imagens também, o povo já fazendo sua caminhada, indo para o trabalho, voltando ao trabalho e tudo mais, se exercitando, né? Querido, minha querida, prosseguimos. Agora 7 horas e mais 35 minutos. A SAF auxilia as famílias nos momentos mais difíceis, trazendo conforto e trazendo tranquilidade, com profissionais capacitados à disposição para atender com excelência, respeito e dignidade. Mas não é só isso. Quem tem SAF tem vantagens exclusivas. Conta com apoio ortopédico sem custo por 90 dias e ainda tem mais de 500 empresas conveniadas que dão descontos em saúde, lazer e outros serviços. Dá uma olhada! A falta de espaço, a preocupação com o meio ambiente e a economia são os principais fatores que tornam a cremação uma opção inteligente. O cliente SAF pode fazer adesão ao plano de cremação a partir de R$ 25,00 mensais. Também dispomos do plano cremação particular parcelado em até 36 meses. Informe-se hoje mesmo no 0800 601 0035 ou através do nosso site www.planosaf.com.br. Plano SAF, a mão amiga da sua família.
Plano Safi, a mão amiga da sua família. Você que está acompanhando o nosso programa, chegou a hora do nosso quadro Trânsito e a Comunidade. Ok, é o seguinte, hein, amigos? Moradores da região do bairro Floresta, região norte de Cascavel, estão preocupados com excesso de velocidade na rua Ataúfo Alves. O pedido é por um redutor de velocidade. O Rogério Antunes conta pra gente. Dona Veronice mora há 5 anos aqui na rua Ataúfo Alves, no Jardim Colonial, região do Floresta. E a rua acumula problemas. Via antiga, esburacada, e mesmo assim o pessoal tem acelerado demais por aqui. A placa de pare está meio escondida. E a pintura do asfalto nem aparece mais. O trânsito aqui está bastante agitado, principalmente à noite, horário de pico. A sinalização está bastante complicada. A nossa rua aqui da esquina Maracaí, ela está sendo cada vez mais, o trânsito cada vez mais agitado. E o pessoal, eles chegam e descem aqui com tudo. Nós não temos sinalização nenhuma aqui, está se tornando bastante perigosa para nós. E aqui no bairro, a rua Maracaí é bastante movimentada também e é a preferencial. Aí quem vem pela Ataúfo Alves acaba não respeitando a sinalização e muitos acidentes ocorrem aqui no local. O pedido é por um redutor de velocidade. E nós estamos precisando urgentemente de um redutor de velocidade, um quebra-mola, um sinaleiro, não sei. Mas nós estamos tendo bastante prejuízo, bastante violência aqui dos condutores. Fátima também é moradora do bairro e reforça o quanto a rua está perigosa. Então a gente está pedindo, reivindicando a comunidade, né? Porque somos da comunidade. Então a gente está e agradece vocês também pela oportunidade de vocês ver que a gente precisa e necessita. Olha aí, gente, o bairro, ele, quando é pequenininho, ele tem problemas do tamanho, né, do bairro. Ou seja, o problema é daquele tamanho. Aí o bairro vai crescendo, problema, se existe, vai crescendo também. E os moradores merecem uma atenção. Eles não chamam a equipe da TV Tarobá lá, ai, só para aparecer na televisão. Ai, gente, ó, liga aí que eu vou aparecer no primeiro. Não é para isso não, viu? Eles fazem isso porque tem preocupação com as vidas, tem preocupação com as pessoas que transitam por ali. Já relataram números de acidentes aconteceram por ali. Obrigado, hein, Rogério? Segundo a Transitar, uma equipe de engenharia irá até o local para verificar as condições da via e o que pode ser feito no local. Por que a equipe vai lá? Para fazer um estudo. Fazendo um estudo, ela vai chegar à seguinte conclusão: aqui há necessidade de um redutor de velocidade ou não. Aqui há necessidade de instalarmos uma rotatória ou não. Enfim, é o estudo que vai apontar uma solução para o problema. Vai apontar lá uma obra que vai então provocar essa solução, melhor dizendo. Tá? A Eco Cataratas programou intervenções em Guaraniaçu devido ao cronograma de obras de implantação de faixas adicionais, totalizando 14 quilômetros, como parte do acordo de leniência firmado com o Ministério Público Federal. As detonações vão ocorrer hoje, a partir das 11 horas da manhã, no quilômetro 524, e às 15 horas, no quilômetro 511 da BR-277. A Polícia Rodoviária Federal dará apoio ao trabalho. É preciso que os usuários respeitem a sinalização e o limite de velocidade de 40 km por hora. Ambulâncias, bombeiros e polícia serão direcionados a rotas alternativas. E quando a gente fala aqui para você obedecer essa máxima da velocidade, assim o faça, viu? Seja educado. E o que mais a gente tem visto, infelizmente, nesses últimos tempos, né? Parece, sempre existiu gente mal educada no trânsito, mas nesses últimos tempos parece que o número aumentou. Não leva a nada. O Departamento de Estradas de Rodagem do Paraná, DR Paraná, já tem as propostas para a iluminação da BR-277 aqui na região oeste
que contempla os municípios de Foz do Iguaçu, Santa Teresinha, Itaipu e São Miguel. O valor máximo passava de 12 milhões de reais e 3 participantes foram classificados, com propostas variando de 8 a 10 milhões de reais. A abertura dos envelopes está marcada para o dia 20 deste mês. Os serviços serão feitos em uma extensão de 20 quilômetros, com a instalação de postes com luminárias de LED no canteiro central da rodovia e rede elétrica subterrânea. O prazo para execução da obra será de 18 meses após a assinatura do contrato e emissão da ordem de serviço. Na tela da dica, na tela do recado, o recado é para você que é empresário ou encarregado de RH. Você conhece a Genus Clean? Opa! A Genus Clean, Clínica de Medicina e Segurança do Trabalho, é a maior rede de clínicas do estado do Paraná, onde você encontra uma equipe de médicos, engenheiros, enfermeiras, bombeiros e técnicos em segurança do trabalho, aptos a fazer uma gestão com qualidade para suas necessidades na hora de contratar e demitir funcionários. A Genus Clean faz todos os exames ocupacionais da clínica, faz os treinamentos e pode também já fornecer os EPIs aos seus funcionários. Se precisar renovar a carteira de motorista, a Genus Clean faz todos aí os exames, o exame toxicológico para você, viu? Procure hoje mesmo a Genus Clean. Tem unidade de Cascavel, Toledo, Foz do Iguaçu, Maringá, Marechal Cândido Rondon, Palotina, Guaíra e também Mundo Novo no Mato Grosso do Sul. Pode chamar no WhatsApp 459-9921-7283 que estamos prontos para lhe atender. Parangolé falou da Genus Clean, Clínica de Medicina do Trabalho. A Sanepar lançou ontem um canal na internet para agendamento de visitas, professores, estudantes, pesquisadores e cidadãos interessados em conhecer mais sobre o processo de tratamento de água, de esgoto, saneamento e meio ambiente. O acesso ao portal é feito pelo site da Sanepar. Entre os locais estão reservatórios, centro de educação ambiental, estações e mananciais. As visitas virtuais podem ser agendadas e realizadas de qualquer lugar. No mesmo link, é possível ver exposições de fotografias criadas pela área de patrimônio histórico e um boletim com informações sobre a história do saneamento no Paraná e o acervo, né? Tudo isso é possível que você veja através desse acesso aí. Legal? Atenção para esse importante recado. É um recado de economia. Você sabia que a partir do ano que vem o sol vai ser taxado? É, mas você sabia que ainda pode aproveitar a isenção das tarifas de uso da rede da Copel instalando um sistema de energia solar neste ano? Pois é, meus amigos, é por isso que eu venho aqui hoje, aliás, todos os dias, indicar a vocês a empresa Involt Energia Solar. É uma empresa séria, muito respeitada. E atenção, você que é produtora, a Involt Energia Solar está com preços imperdíveis para o agronegócio, além de crédito facilitado. Entre em contato hoje mesmo. Involt, nossa energia sempre disponível para você. Eu disse sempre disponível para você. Na sequência aqui do nosso programa, conferindo a hora certa, 7 horas e 45 minutos, 15 para as 8 dessa manhã, maravilhosa, no ar, a previsão do tempo. A gente fala de temperaturas, a mínima nessa terça-feira em Cascavel, de 17 graus, e a máxima será de 27, uma terça-feira nublada. Foz do Iguaçu com mínima de 19 e máxima de 27. Toledo amanheceu com mínima de 18 e a máxima será de 28 graus. Em Guaíra, mínima de 19 e máxima de 28. Francisco Beltrão, mínima de 15, máxima de 27 graus. Até aqui, Cascavel, Foz, Toledo, Guaíra e Beltrão, nublada, uma terça-feira nublada. Já em Umarama, nublado com chuva, com mínima de 20 e máxima de 30 graus.
E como sempre, né, nesses dias, Francisco Beltrão com a menor mínima, né? Olha aí, 15 de mínima e a máxima de 27. Para quem gosta de um friozinho, tá tudo bom, hein? Pinhãozinho. O que mais que a gente come aí quando tá friozinho? Pinhão assado, pinhão cozido. Ah, é. Sagu? É? Ah, não, aí paremos, né? Sagu. É. Não, mas tudo bem, coma lá, o sagu é teu, né? Mate doce. Aliás, um mate doce de tarde com pipoca e uma fofoquinha vai bem, né? Ah, se não. Meu Deus do céu. As comadres lá tricotando, hein? Você sabia que a filha da fulana tá grávida? É, e nem casou, né? É isso aí. Vamos falar agora com a nossa queridíssima Ellen Santos, ela que vem todas as manhãs falando dos destaques do setor de segurança das últimas horas. Alô, Ellen Santos, da mesma forma como falei aqui para o Rogério, eu quero também agradecer a sua participação todas as manhãs aqui no nosso programa. Você que vem informando das ocorrências do setor policial. Um abraço para você, bom dia. E hoje, como diz aí no bordão, né, na gíria policial, perseguindo está carregado, Ellen Santos. Bom dia, Parangolé. Bom dia a todos que estão acompanhando o programa Primeira Hora. E hoje é um dia muito importante para você, para a Patrícia e também para o Grupo Tarobá de Comunicação. Parabéns por um ano em frente ao programa, vocês dois que estão sempre trazendo todas as informações para o pessoal aqui de casa. Nós ficamos muito, muito felizes, né, com a participação de vocês aqui, trazendo todas as notícias para nós. E eu fico muito feliz também, Parangolé, de poder participar do seu programa todos os dias trazendo as informações do setor policial. Seja, né, sempre bem-vindo aqui no Grupo Tarobá de Comunicação, que venham muitos anos ainda pela frente. Mas agora vamos falar do setor policial aqui de Cascavel, que é sempre movimentado. No início da manhã de hoje, um motociclista de 52 anos ficou gravemente ferido em um acidente de trânsito que foi registrado na BR-277, nas proximidades do bairro 14 de novembro, aqui em Cascavel. A batida envolveu uma moto e um Corolla. Com a força do impacto, o motociclista foi arremessado por vários metros e acabou ficando inconsciente no momento da queda. Socorristas e médico do CIAT foram acionados para prestar atendimento a essa vítima, que teve ferimentos graves e, após o atendimento, foi encaminhada ao Hospital Universitário aqui de Cascavel. A Polícia Rodoviária Federal fez todo o registro da ocorrência e a sinalização da via, já que parte da pista precisou ser bloqueada durante esse atendimento. Então, atenção a quem for transitar ali na BR-277, o acidente não foi há muito tempo e, por conta, então, da limpeza da pista e tudo mais, ainda pode estar um pouco congestionado. A atenção no trânsito é sempre bem-vinda, especialmente quando acontecem acidentes como esse. Parangolé, ainda falando em acidente, ontem à tarde, um caminhão desgovernado atingiu o muro de uma residência no bairro Cataratas, aqui em Cascavel. Perdão, não foi à tarde, foi pela manhã. O motorista informou que seguia pela rua Getúlio Vargas. Quando acabou passando mal, ele sofreu um mal súbito, perdeu o controle da direção. As câmeras de monitoramento flagraram o momento em que esse veículo desce em alta velocidade na via, atropela algumas árvores, atravessa a rua, atinge o muro e só parou por conta de uma árvore de grande porte dentro do terreno dessa casa. Felizmente, não havia nenhuma pessoa no momento desse acidente na rua, porque poderia ter sido uma tragédia muito maior. O motorista do caminhão jovem foi atendido pelas equipes do Corpo de Bombeiros. Aparentemente, ele não teve ferimentos pelo corpo, mas por conta, então, de ter desmaiado ali, passado mal, foi encaminhado à unidade hospitalar para receber todo o atendimento. O muro da residência ficou completamente destruído, o caminhão também ficou sobre a pista, a rua precisou ser interditada para que a polícia militar fizesse a sinalização e também o registro da ocorrência até a retirada desse caminhão. E ontem, mais um grave acidente de trânsito foi registrado na BR-467, entre Cascavel e Toledo. 5 pessoas ficaram feridas em uma batida que envolveu 2 carros e um caminhão. Um dos veículos seguia sentido Toledo a Cascavel e aquaplanou na pista, o momento em que acabou capotando. Chovia bastante no momento desse acidente e o Siena, que seguia logo atrás, acessou a outra pista para evitar a batida, mas acabou sendo atingido por um caminhão que também fez a mesma manobra para evitar o acidente.
O caminhão tombou em cima do Siena. As pessoas que estavam nos veículos tiveram ferimentos. Várias equipes do Corpo de Bombeiros de Cascavel e também de Toledo foram mobilizados para atender as vítimas. E esse acidente, né, poderia ter sido uma tragédia, mas felizmente as pessoas tiveram apenas ferimentos leves e foram encaminhadas à unidade de pronto atendimento de Toledo. Ali no local também a Polícia Rodoviária Federal fez todo o registro da ocorrência e a sinalização da via. Parangolé, volto com você. Muito bem, obrigado aqui a você, Ellen Santos. Muito obrigado pela sua participação, trazendo aqui um resumo das ocorrências do setor policial das últimas 24 horas aqui em Cascavel, hein? É, obrigado, Ellen. Fora, tá? Fora do ar. Obrigado, Ellen. Obrigado. Fora do ar aqui, cara. Ô, piazada, eu vou pegar um de vocês hoje. Vai ter brodo com o Galo Léo hoje, viu? Olha, a Ellen falou aqui também parabéns para a Patrícia, porque a Patrícia começou junto aqui com o Paranguinha, né? No dia 5 de abril do ano passado, e a Patrícia começou aqui, a nossa produtora. Então, parabéns para você, viu, Patrícia, pelo teu trabalho. Muito importante aqui junto comigo, juntamente com os demais colegas. A Patrícia é uma peça fundamental para o nosso programa, para quem não sabe em casa. Aparece o carequinho aqui, mas tem a beleza e a competência da Patrícia junto conosco, apurando os fatos, indo a campo, fazendo a produção de reportagem. Ela que organiza todos os dias o que o Parangolé vai falar por primeiro, por segundo, por terceiro. Ela que organiza juntamente com os demais colegas aí, as entrevistas no estúdio e tudo mais, viu? Patrícia! Tá aí, já que estão falando hashtag, muito obrigado, I love you. Eita! Vamos de recadinho aqui, tá bom? Olha, a gratidão, ela não envelhece, né? Chuva de ovos, Nikele Martins, hashtag chuva de ovos. E ela mandou aqui uma foto do Parangolé, né? Lá, olha lá, assistindo o nosso programa. Muito obrigado a Nikele Martins. Tá bom, Nikele? Jean Lima, também participando aqui do nosso programa, fez uma foto lá do Paranguinha, aparecendo aí na tela. Muito obrigado, Jean, tá participando. Ó, bom dia, Parangolé. É o Hamilton Pioneiros, tá ligado aí e fez a foto lá para participar também aqui, para concorrer aos ovos de Páscoa. Hashtag chuva de ovos TV Tarubá, Franciele Roden do bairro Canadá e fazendo lá um V de Vitória, falou, obrigado a você querida telespectadora Franciele Roden. E temos aqui a participação do Leandro Rodrigues de Campos Steinbach, um abraço a você Leandro, participando aqui também do nosso programa. Tem mais uma, Taniele Santos, alô, alô, salve, salve, Taniele Santos, rolando ali uma cuia de chimarrão, olha a cuiona lá com erva mate e tudo mais, o chimarrão, aê, com essa foto a gente vai para um rápido intervalo e já voltamos. Para matar a sede da tradição,